Plantei minha semente de flamboyant e agora o que fazer? Olá, meus amigos, aqui quem fala com vocês é o Thiago e pessoal, nada melhor que começar o ano fazendo aqui, ó, dois bonsai de flamboyant, tá, galera? É uma meta assim para esse ano. A gente tá iniciando, dando aqui a introdução a bonsais de espécies variadas, tá, galera? Tem algumas espécies aí que eu tô querendo praticar com bonsai e muitos de vocês vêm pedindo: Thiago, faz bonsai dessa determinada espécie. Então vocês vão ver algumas variedades, né, de espécie aqui no canal que a gente vai estar iniciando como bonsai. Esses flamboyant, tá, são duas mudas feitas de semente. Infelizmente eu não gravei o plantio da semente, tá, foi minha esposa que plantou essas duas sementinhas aqui, e vamos dar continuidade na formação desse bonsai. Então, se você plantou semente de flamboyant e não sabe o que fazer depois, é o que eu vou estar mostrando para você aqui nesse vídeo. E se você não quer perder, já deixa o seu like no começo. Se ainda não for inscrito, por favor, se inscreva para receber mais vídeos legais como esse. Bora lá! Bom, pessoal, vocês notam que são duas mudas bem interessantes. Mais uma, né, já tem aqui uma bifurcação, ó. Que coisa boa, pessoal. Ela já bifurcou nessa altura. A outra ainda não tem essa bifurcação inicial nessa saída de tronco. Então, antes de eu fazer aqui o transplante, tá? Porque o primeiro passo é a progressão de vaso. São mudas que estão aqui, ó, muito debilitadas nesse pequeno vaso. Então, quero um engrossamento de tronco. Então, eu preciso estar colocando em um vaso maior. Para fazer esse transplante, também tem que ser feito uma coisa. São mudas de semente, tá? E elas têm pivotante. Tem que ser feita a poda dessa raiz pivotante logo no início, né, nesse primeiro transplante aqui, tá? Para ter o desenvolvimento das outras raízes. E eu já aproveito para fazer aqui uma aramagem nessa bifurcação. Quero fazer aqui uma abertura, ó. Tem que abrir logo esses galhos o quanto antes, né? Movimento mesmo, quanto mais aberto melhor, para a gente fazer aqui a formação de copo. Essa outra muda, não pretendo dar sinuosidade, não é muito legal para essa espécie, movimento muito sinuoso, já que a gente vai fazer o estilo mais naturalista, tá? Ó, não tem porquê. Na verdade, eu queria que ela bifurcasse mais. Então é isso que a gente vai praticar durante a evolução desses material. Como é que a gente bifurca? Que técnica usar para conseguir trazer brotação mais abaixo, tá bom? Então é isso que a gente vai ver ao longo da evolução, tá? Vamos ver como é que tá aqui as raízes. Muita raiz, galera. Tá compactada aqui, viu? Olha só que torrão bonito, né? Tá com bom tempo, tá? Antes que vocês me perguntem aí quanto tempo tá que essa planta está aqui, eu só sei dizer que tá com bom tempo mesmo. Até nós chegar na pivotante, tem que desfazer todo esse torrão, ó. Pessoal, a gente já nota aqui uma saída de raízes na base. Ó, muitas raízes saindo aqui na base, isso é muito bom, tá? E eu noto meio que uma pivotante aqui, tá? Ó, substrato mais arenoso, né? Apenas areia com matéria orgânica, isso é muito bom, ó. Desenvolve bastante capilar. Achei, galera, a pivotante, tá aqui, ó. Essa aqui vem aqui abaixo, tá? Então é ela que eu faço a poda agora. Limpa aqui próximo, ó. Retiro e fico apenas com isso aqui, ó, né? Então essa é a parte que será plantada no novo vaso, tá?
Próxima muda. Essa aqui, galera, é porque saiu raiz abaixo, tá? Aí deu mais trabalho sair, mas saiu. Mesmo sistema, ó, bem enraizado, ó. Esse material aqui, galera, não tinha tanta saída aqui na base de raízes. Na verdade, tem poucas, ó. Pouquíssimas. Acabei quebrando aqui a pivotante. Mas eu retiro ela por completo aqui mais acima, tá? Beleza, pessoal. Então ficou assim, ó. Só esse bolãozinho de raízes. Bora lá pro substrato, né? E meus amigos, o substrato que eu vou estar usando é um que eu sempre gosto de usar aqui nos pré-bonsai, que é 50% areia e 50% matéria orgânica. Olha só, esterco de gado bem curtido, ó, pessoal. Então, esse é o tipo de substrato bem simples mesmo que eu uso aqui, ó, pros pré-bonsai, tá? Pessoal, vamos estar transplantando para esses baldes aqui, tá? Baldão grandão, ó. Em comparação ao vaso que as mudas estavam, a diferença é bem grande, né? No tamanho aqui, ó, de um vaso para o outro. Então, é uma progressão bem considerável aqui, ó. Tá aqui a muda bem no centro do vaso. Segunda planta, essa daqui vocês viram, pessoal, que eu quebrei aí um galho, né? Acabei trouxendo demais e quebrei um galho. O que é que eu vou fazer agora? É isso aqui, ó. Então, beleza, quebrei o galho. Vou observar aqui onde foi que eu quebrei o galho. Foi desse lado aqui, ó. Tá? Bem aqui assim, ó. Então, venho com essa presilha. Travo bem no local, ó. Apertando bem. Jogo uma fita nesse local. Vocês já viram, pessoal, que é uma espéciezinha bem fácil de quebrar galhos, né? Então não dá para se empolgar muito aqui na aramagem, viu? Quem tiver experiência com essa espécie, deixa aí sua opinião e sua sugestão nos comentários, tá? Fique à vontade. Para dar alguma dica aí para a galera. E ok, meus amigos, transplante feito. Olha só como ficou bacana. Aqui a gente já deu início à progressão de vaso, tá? Essas plantas, essas mudas irão também para um vaso maior depois desse.
Ah, Thiago, sério mesmo que vai ficar aumentando? Vai sim, pessoal. São espécies de grande porte, tá? Flamboyant não dá para fazer churrinho ou mamê. Tem que ser acima, tá? Planta maior, porte maior. Então, espaço também maior. Se a gente quer um engrossamento de tronco, tem que ser feito isso, ok? Tenho certeza que você plantou semente errado o tempo todo. Galera, nesse vídeo aqui eu tô ensinando como fazer o plantio corretamente aqui da acerola. Se você curte acerola e quer fazer bonsai também dessa espécie, né, já faz aqui o plantio, ó, que eu ensino nesse vídeo. Muito obrigado você que ficou até aqui. Forte abraço, fiquem todos com Deus e até mais.